bem, são 8 horas e 2 minutos, agora sim, o Ururai Barros aí com sua voz padrão chamou aí o quadro Entrevistas aqui pela web Rádio Petrolândia chegando e abalando. Bem, hoje a gente tem a honra de receber aqui no nosso estúdio da web Rádio Petrolândia e também do blog de Assis Ramalho, o cantor Jean Ramos, né? Cantou Pancararu, como queira, esse artista que deixou sua terra natal, aqui, Jatobá e região, né? O nome já diz tudo, cantou Pancararu, deixou o seu povo em busca de um sonho. Hoje, graças a Deus, esse sonho, eu não diria concretizado não, porque o homem sempre tem outros, mais objetivos. Jean, muito obrigado por você ter comparecido aqui ao estúdio do programa Acordando com a Notícia, da web Rádio Petrolândia. É um prazer receber você aqui ao vivo, né? Eu lembro que há anos atrás aí eu fiz uma entrevista com você, mas foi gravado, foi quando você ganhou o primeiro Expo Samba em São Paulo, depois já veio outros títulos, agora recentemente você ganhou mais outro a nível internacional. Bom dia, Jean! Obrigado por ter comparecido aqui, Jean. Bom dia, Cis. Bom dia a todos que estão nos ouvindo agora e que também vamos acompanhar mais tarde através das filmagens aqui. Com certeza, tudo isso é gravado ali, a gente vai soltar no blog de Assis Ramalho. Um resumo e o vídeo, né? Coisa boa. Eu, primeiramente, estou muito feliz. Já faz tempo que a gente tinha falado dessa possibilidade. É verdade. Assis, assim que eu estiver na área, eu vou lhe avisar que é para a gente ter esse momento. Estou satisfeito, estou feliz mesmo. Obrigado pelo convite. Ok, Jean, são 8 horas e 4 minutos. Jean, fala um pouquinho de você. Daqui a pouquinho vamos falar das coisas mais atuais, né? Mas eu gosto sempre de resgatar a história, né, de um artista, no caso você. Fala um pouquinho de você. Como começou o seu gosto pela música? Como foi sua saída aqui da região em busca de um sonho pelo sul, sudeste, pelo mundo? Fale um pouquinho dessa história, Jean. Sim, Ariano Suassuna tinha uma frase que era engraçada, assim. Ele dizia que, em alguma das vezes que eu assisti, ele dizia que quando forem falar de mim, fale pelas costas, porque falar pela frente é constrangedor para quem escuta e para quem fala. Legal. Aí é uma onda, né? Mas assim, eu não sei muito falar de mim, assim. Acho que as minhas vivências, as coisas que são às vezes noticiadas sobre o artista, tem muita coisa aí, muita gente já sabe, mas enfim, eu saí daqui muito cedo. Na verdade, o meu encontro com a música foi cedo. Claro que não foi de forma profissional, foi de forma despretensiosa, ainda em casa. A minha família gosta muito de música, em especial o meu pai e a minha mãe nos trouxeram muito para essa relação musical, apesar de ser uma época que não era tão informada como é hoje e que não se tinha tanto acesso à música, informação, instrumentos, essas coisas. Mas lá na minha casa, mesmo sendo ali na comunidade do Bem-Querer, no Bem-Querer de Cima, o meu pai já trazia muita coisa de música pra gente, sabe? Então eu comecei a ter esse gosto, meus irmãos tocam. Naturalmente, outro dia eu peguei um instrumento e comecei a dar os primeiros acordes. E desses primeiros acordes, em 1997, acho que 98, eu e alguns amigos fundamos uma brincadeira ali em Jatobá. E fizemos uma banda que tocava, a gente tocava as músicas da época. E depois disso, quase todo mundo seguiu sua sina, foi atrás da sua vida, né, das suas escolhas. E eu, naturalmente, naquele tempo, muito em silêncio também, porque eu não tinha certeza de nada, eu comecei a ir buscar o meu espaço, buscar conhecimento também, que na época já era algo muito delicado. Eu sabia que as informações que a gente tinha ali não era o suficiente para formar um artista.
Então eu acabei indo embora em 98, 99. E aí sim começa. E quantos anos mais ou menos já? Eu tinha 18 anos, assim. 18 anos? É, na verdade, assim, desde muito, muito criança, eu sempre fui meio calado, mas eu sempre fui uma pessoa muito decidida. Eu não. Quando eu decido algo assim, eu não fico olhando muito as dificuldades. Eu já vejo a coisa resolvida. Agora, claro que a gente vai. Tem um princípio de educação que foi a que eu tive, que a gente não deve passar por cima de ninguém, a gente deve, ao máximo que puder, respeitar a opinião dos outros, saber que onde você ocupa um espaço, outras pessoas também podem ocupar. E eu acho que isso só fez me ajudar. Enfim, aí a partir daí é que se desenrola uma história bem longa, de muitas andanças, de não posso dizer para você que foram vivências tão positivas. Houveram muitos erros, há ainda muitos erros. Eu tenho muito que aprender ainda. O mercado está mudando muito, né? Quando eu cheguei, quando eu comecei a querer entrar na música, foi exatamente na fusão desse mercado de empresário, gravadora, que era quem determinava realmente o que ia acontecer no mercado. E eu cheguei justamente na hora que a coisa estava virando. E eu achando que era aquilo, porque as informações que eu tinha eram essas informações que às vezes as pessoas também não têm, mas querem passar para frente. Aí, faça isso, faça aquilo, e eu achava que. E foi exatamente nessa mudança. E aí eu fui sempre tentando me atualizar, tentando entender como que funcionavam as coisas. E chegou onde chegou. Chegou, né? Um detalhe, Jean, eu estou lembrando aqui que nesse tempo que eu fiz essa primeira entrevista com você, gravada, você falou uma coisa bem interessante, né? Que você começou a ganhar até mesmo, parece que foi em Santa Catarina, né? Isso. Doido pela oportunidade, mas trabalhando como garçom, e de repente parece que um cantor lá da churrascaria faltou, era tudo que você queria. Como é que foi essa história? Rapaz, na verdade era um restaurante que. Isso em Santa Catarina. Santa Catarina, que vendia frutos do mar. Qual a cidade? Em Florianópolis. Florianópolis mesmo, é. E quando eu cheguei de lá, rapaz, eu precisava chegar e ir para algum lugar, né? Para não ir para a rua, né? E a minha irmã morava lá. E ela já foi me esperar na rodoviária com um jornal, já deu tchau pra mim no ônibus assim, com um jornal. E aí a gente encontrou esse restaurante aí que tava precisando de um cumim, que chamam, que é um ajudante de garçom. Ajudante de garçom. É. E aí eu fui. E você tinha que ganhar seu troquinho? Eu tinha que pagar o aluguel, né? Tinha que, sei lá. E aí ele, pô, fui trabalhar e nessa, assim, todos os dias eu ia. Eu percebia que uma vez ou outra tinha música assim no final de semana. Ninguém sabia que você era. Ninguém sabia até. A violão? É. Cantava, né? Mas aí eu comecei a levar o meu violão e uma roupa sempre. Não é claro que eu não desejava o mal para o cara, mas eu desejava uma oportunidade. Tanto que faltasse um cantor, alguma coisa assim. Rapaz, eu também toco. Pois é, aí num certo dia o rapaz. É, aconteceu. O rapaz ia tocar e ele, não sei, aconteceu alguma coisa com o carro dele. Eu acho. E aí eu tava lá, o cara disse, e aí, velho? Eu disse, bora. Aí pronto, comecei a tocar lá. Pouco tempo depois. Arrebentou. É, o pessoal gostou muito e tal. Aí, o pessoal gostou? Eu disse, naturalmente ele disse que eu era melhor tocando do que. Com garçom, ou então com esse nome que você é, o minha ajudante, né? Isso já tinha se passado um mês e pouco lá trabalhando. E aí o cara disse, não, é melhor você ficar tocando mesmo. Porque ficou titular. Fiquei titular, porque como garçom o negócio não ia pra frente, não. Legal, histórias interessantes, né? É, porque eu, vida. Bicho, eu sempre eu sou muito desastrado, assim, então. Eu tudo bem, não, eu ia servir as pessoas e tudo, mas na verdade minha cabeça estava em outro lugar. Eu nunca fui. Tem uma coisa que eu me orgulho de dizer, que eu nunca fui um cara preguiçoso. Então eu já morei no interior de São Paulo quando eu fui embora com 15 anos, eu trabalhei na roça.
não é que eu desvalorizo, por que é que eu não permaneci lá? Porque eu tenho a minha saga, a minha sina, como a gente costuma dizer. E eu sempre busquei ouvir a minha voz interna, sabe? Às vezes eu não escuto não, porque também esse cara tem que, se o cara ouvir tudo, no impulso é muito forte, mas quando é algo calmo e que vai acontecendo aos poucos, que eu vou percebendo que é o caminho, eu sigo minha voz interna. E a música, depois de um tempo, eu percebi que eu não me comunicava mais com as pessoas, porque não tinha essa coisa de celular, de WhatsApp, de, né, internet. A comunicação com as pessoas era falando, era conversando mesmo, através de cartas. E eu percebi que a minha forma maior de comunicação nesse período era com papel e uma caneta. Então eu escrevia muito, muita bobagem, mas escrevia coisas bacanas também, coisas que podem ser aproveitadas até hoje. Assim. Tem coisas que estão guardadas aí, quem sabe um dia alguém, numa ausência, alguém descubra e acha que é legal e bota pra frente, não sei. É, mas tá aí. Você falou aí, né? Quer dizer que você não tinha como se expressar, não tinha o lado moderno de hoje, né? Sim, sim. E você passava os seus sentimentos pro papel. Pro papel. E tem muito assim... Longe de casa. Longe de casa. E tem uma coisa muito, muito doida que, infelizmente, não mudou muito. Tem uma coisa muito doida que não mudou muito, Assis, é que o negro, o nordestino, ele demora a cavar o seu espaço. Um pequeno problema ali, mas já está tudo ok agora. Já está tudo ok, vamos lá. O negro, o nordestino, ele tem uma dificuldade mesmo de inserção nos lugares, né? Quando você chega, as pessoas têm sempre uma impressão muito, não todas, mas na maioria, têm uma impressão muito errônea da nossa região. O sul e sudeste mesmo, ele acha que aqui é tudo muita miséria, sabe? E aí até você quebrar todos esses paradigmas, demora um tempo para você conquistar amizades. A gente sabe que amizade não é algo que se começa hoje. Quando você conhece alguém, ela demora um tempo para se estabelecer, ainda mais um laço de confiança mesmo. E eu percebia que eu sentia essa resistência em me sentir inserido, sabe, nos meios, e a música era quem me compensava, era quem me trazia tudo, todo esse acalanto assim, que eu não tinha nas pessoas. Jean, quando surgiu a oportunidade de você gravar o primeiro disco? E outra coisa, esse estilo que você tem hoje, já era mesmo seu pensamento cantar as músicas do estilo que você canta hoje, ou foi de acordo com o tempo? Na verdade, o primeiro disco foi gravado em 2001, lá em Florianópolis. É um trabalho muito bacana, gravado ainda no formato antigo, que hoje a gente tem tudo muito digital, e esse era num desenho mais antigo, que chamamos de Haddad. Eu não toco, aliás, eu não tenho um estilo que eu imaginei, assim, acho que o tempo foi moldando a minha composição, essa minha necessidade de comunicação, que às vezes não rola com todo mundo, não é todo mundo que ouve a minha música e diz, nossa, eu gostei. Tem gente que ouve hoje e ouve daqui a 2 anos e diz, agora que eu vim começar a entender mais ou menos. E tem gente que ouve e gosta de cara. Então isso para mim é comunicação. Aí eu venho também ao longo do tempo me esmerando, tentando fazer com que o máximo de pessoas consiga captar essa mensagem. Ou seja, respondendo a sua pergunta, eu não imaginei que chegaria aqui com esse desenho, com esse formato. E eu estou sempre buscando outras alternativas. Agora mesmo, eu acabei de lançar um projeto de forró. De forró pé de serra, porque é algo que sempre falou comigo, algo que eu sempre gostei. Uma das minhas maiores referências de música, de musicalidade, estava no forró, que era do Minguinhos, e que eu gosto muito.
E eu sempre tive vontade de fazer, e agora eu realizei. O meu penúltimo disco também já é uma coisa de realização pessoal, onde eu já coloquei o que eu queria colocar no disco. O bacana também de chegar a um tempo de trabalho é que você sabe o que você quer. Hoje eu sei o que eu quero e sei também o que eu não quero, que não me faz muito bem. Eu sou um pouco comprometido assim com a história da música e com o meu perfil, sabe? Minha personalidade. Muito bem, são 8 horas e 16 minutos. Você está ligadinho no programa Acordando com as Notícias. Hoje, aqui no programa, a gente está batendo um papo, porque eu costumo dizer, gente, que aqui é um bate-papo, né? Sim, Nossas sim. entrevistas aqui é um bate-papo. Verdade. Hoje, o bate-papo é com o cantor Jean Ramos. Jean, em 2013 você conseguiu talvez o maior prêmio até então. Se eu tiver errado, você me corrija, né? Que foi a conquista de um dos prêmios mais cobiçados do país, que foi o Expo Samba. Isso em 2013. Foi a partir daí que você estourou, inclusive para a sua região? Ou você já tinha outros conhecimentos? Sim. Sim, o que acontece é o seguinte, Assis, o São Paulo é um portal para tudo, assim. Claro que hoje, com a tecnologia, não só São Paulo, acho que onde você estiver é possível você construir algo, ainda mais ligado à música, que não tem limites, não tem fronteiras. Mas quando isso aconteceu em São Paulo, isso trouxe uma visibilidade maior, porque infelizmente a gente sofre de uma coisa que não deveria ser, mas a gente depende, na verdade, o brasileiro só passa a reconhecer as coisas depois que a Rede Globo de televisão apresenta, mostra. Então é como se a pessoa tivesse enterrado. E no dia que você aparece lá, você passa a existir para o mundo. Não deveria ser assim. No caso, a exposição é mostrada pela Globo, É, o outros Expo Samba canais. foi transmitido direto pelo G1. E também houve muitas entrevistas nos canais da Rede Globo, inclusive na própria TV. Muita gente acabou vendo aí. Quando as pessoas veem o nome, você e outros comunicadores da nossa região começaram a noticiar isso, aí as pessoas começaram a: eita, tem um cara daqui que está lá num festival em São Paulo. E que até então, para mim, eu estava lá como concorrente, assim. Eu tinha uma história de música, eu já tinha 3 trabalhos gravados. Eu já tinha feito vários shows em São Paulo, no Rio. Eu já tinha feito uma série de coisas, mas a notícia mesmo só chegou quando o G1, a Globo, noticiaram esse. E quando, claro, quando o trabalho foi reconhecido lá, quando ele foi um dos vencedores do festival, naturalmente você chama um pouco a atenção, né? Quando chamou a atenção, eu já tinha bastante conteúdo e isso ajudou muito. A gente sabe, Jean, que esse Expo Samba aí é bastante concorrido. Como você chegou ao Expo Samba? E fale um pouquinho, me parece que é por etapa, né? São vários cantores. Isso, na verdade, uma amiga minha de Recife entrou em contato comigo e disse que tinha visto esse festival e que ia encaminhar umas músicas. Aí eu encaminhei as músicas para ela fez a inscrição, Kátia é o nome dela. E aí Kátia fez as inscrições e pronto, quando eles ouviram lá, entraram em contato comigo, eu confirmei a ida. E quando chega lá, aí é onde está o negócio. Vocês tinham mais de 2.000 inscritos. 2.000. Aí eles fizeram a triagem desses 2.000, deixaram 1.000. E desses 1.000 começou uma etapa de eliminação. Então, era pelo estado de São Paulo inteiro, eles iam distribuindo artistas, e desses nichos, desses grupos,
Eles iam selecionando os melhores. E eu fui trilhando lá o. Passando de um para outro. A minha primeira eliminatória foi na região metropolitana de São Paulo, longe pra caramba do centro. Aqui, as primeiras etapas não só eram no local não, né? Não, não. As primeiras etapas eram todas distribuídas no sistema CELS, que é como se fosse SESC, sabe? Só que é mais da região periférica de São Paulo. E na primeira oportunidade que eu tive lá, eu fui mostrando as músicas, mostrando também ao que eu tinha ido. Eu fui muito seguro também, apesar de ser um segmento que o Nordeste não é reconhecido, que é o segmento de samba, mas a minha música era muito forte, é uma música que unia exatamente o Sul, o Sudeste ao Nordeste, que ela tinha um maracatu, que é um ritmo tipicamente nordestino, pernambucano, e depois entrava um samba, que chamava-se Joanas Marias Terezas, que foi ela que... Qual foi a música que você ganhou? Foi essa mesmo, né? Foi, Joanas Marias Terezas. Tá, canhinha aí. Canhinha. Olha o jeito da saia florida, da negra que dessa ladeira, com um sorriso no rosto e o cabelo de voar. Traz nos braços o sonho e no peito o orgulho de ser vencedora e sobreviver nesse mundo de cão. Ela tem uma dura peleja de estudar e trabalhar. Na verdade, o que fala mais alto é a vontade de ser alguém. Na verdade, ela quer um contrato com a igualdade e além de quem espera por dias melhores e não vai atrás. De que mama na teta da vaca que é nosso país. Cadê Joanas, Marias, Terezas que trazem total realeza pra beleza que se põe na mesa do nosso lar? Cadê socorro, gritem por ela, quem sabe Deus abre a janela de oportunidade pra alguém do lado de cá. Não vale a pena viver vendo o mal governar. Desse jeito vai ficar difícil aturar. Desemprego, desprezo com o povo que quer trabalhar. Sustentar sua família, sua casa e poder sonhar. Aí, essa foi a música aí que fez com que Jean Ramos conquistasse esse grande prêmio, né? Qual foi os seus concorrentes, assim, parece que foram quatro, né, que ficaram para por último, como é que foi? Na primeira versão do Expo Samba que eu participei, ficaram 20 finalistas. Desses 20 foram selecionados 5, se não me engano. Melhor intérprete, melhor música e arranjo, uma série de coisas lá. E aí Joanas Marias Terezas ganhou dois prêmios, que foi pelo júri técnico e pelo júri popular. Ok. E depois desse prêmio, Jean, o que mudou para você na sua carreira, na sua vida, na sua carreira? Assim, na verdade o prêmio, ele só me fortaleceu, Assis. Ele só me mostrou que eu devia continuar a caminhada. E acreditar também, acho que eu nessa época eu precisava mesmo desse acontecimento para me motivar, me fazer acreditar mesmo em mim, no meu trabalho. E depois disso também eu acabei voltando algumas vezes a São Paulo por causa do pelo conhecimento que eu fiz. E para tocar também em outros eventos. Abriu o mercado, abriu, vamos dizer assim, né? Abriu, sim. Eu acabei tocando com grandes nomes da música, gente que eu só via pela televisão. E depois do Expo Samba, eu acabei tocando, sei lá, com o Soul Jazz dos Estados Unidos, que veio para o Brasil e me convidou para tocar com eles. E assistiram isso também lá nos Estados Unidos. Eu toquei com o Julio Padron, que é um trompetista lá de Cuba. Eu toquei com Marcos Suzano, que é um dos percussionistas mais respeitados do Brasil.
no mundo inteiro. Toquei com Carlos Malta, toquei com Spock Frevo. É, enfim, foram grandes nomes que acabaram. Acabei tocando com esses caras, né? Saindo de um lugar tão, tão pequeno como é a minha região, diante desse mercado de música, e consegui tocar. E outra coisa, uma coisa interessante, Assis, que sempre foi mostrando o meu trabalho, sempre foi tocando as minhas músicas e acreditando nisso, porque quem tem algo a dizer tem que dizer. Você não tem que ficar se escondendo atrás do trabalho dos outros. Eu acho que quem tem que dizer, se você tem a dizer, então diga. E foi isso que eu acreditei e, enfim, continuo fazendo. Em 2017, no caso, 4 anos depois, você voltou a ser premiado no Expo Samba. Exato. Eu fiquei, depois de 2013, eu não me inscrevi mais. Assim, foi por uma questão mesmo minha. Eu digo, não, eu já fui lá, eu já sei como funciona. E aí, quando foi em 2017, eu estava sentado e recebi um e-mail falando dessa abertura. Podiam mandar as músicas, tá, não sei o quê. E eu recebi um e-mail especial assim, da organização do evento, dizendo que seria muito, muito bom se eu quisesse me inscrever. Um e-mail muito gentil deles. Aí eu digo, rapaz, quer saber? Eu vou me inscrever. E aí tinha. O convite já foi deles? É. Aí eu mandei uma música. E aí foi para essa. Aí eu, no caso, eles mudaram o sistema do festival. Eles já levaram, eu acho que 30. Foram 60. Eles selecionaram de 2000 e poucos inscritos, eles selecionaram 30, foi 40. E colocaram nas eliminatórias. E aí eu fui para as eliminatórias também. E a música foi passando. Foi. E aconteceu de novo. E aconteceu de novo. Diz que um raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Mas caiu, né? É, nesse caso aí caiu. Eu acho que a música, ela pode provocar sentimentos diferentes. Isso que é bacana, né? Você conseguir surpreender também. Ok, a de 2013 você cantou aí. Dá uma palhinha também sobre agora que você conquistou no ano passado, o Expo Samba lá em São Paulo. Vou tentar me lembrar aqui. São tantas composições, né? Tantas músicas. Você está aí ouvindo o programa Acordando com a Notícia, né? Batendo um papo aqui ao vivo com o Jean Ramos, essa fera da música popular brasileira. Uma palhinha aí sobre a Expo Samba 2017, mais uma vez sendo premiado. E seja o que Deus quiser, amém as orações de mamãe, eu vou cumprir meu papel e vou beijar a minha cruz. Que nada me venha faltar, eu sei que vai brilhar minha luz. O vento que me trouxe de lá também vai soprar e ajudar. Eu vou cantar o que me move, que me faz engolir a poeira nessa estrada que não tem mais fim. Vou cantar o amor que é eterno, ou a flor que murcha no jardim. Vou te falar, as noites me cansam demais. Isso, 8h30. Palinha aqui do Jean Ramos, né? Cantou aí um pouquinho da música que conquistou o Expo Samba 2013 e agora em 2017. Jean, mas agora esse ano, 2018, você já começou sendo premiado, teve um novo trabalho seu aí. Fala um pouquinho desse novo trabalho seu. Então, em 2015 eu gravei um disco, um CD, né? Chamado Inversões. Gravei no Rio de Janeiro com grandes músicos a nível nacional.
Foi produzido por Ronaldo Lima e Sidão Santos divide os arranjos comigo lá. Foi uma grande realização para mim, porque é chegar num estágio muito especial da carreira quando você consegue trabalhar com profissionais que você admira. E de repente você via aqueles caras tocando com outros nomes e você pensava, eu pensava assim, né? Nossa, um dia eu quero gravar com esses caras, né? E aí de repente estou lá gravando com eles. E esse disco é lançado num momento de música muito difícil no Brasil. A gente está vivendo um momento muito delicado de música. Mas ele foi lançado internacionalmente também. Ele foi distribuído para mais de 90 países. E foi um trabalho que ganhou o mundo. E nessa de ganhar o mundo, ele existe um festival. Um festival não. Existe uma premiação em Winnipeg, no Canadá, que eles escolhem artistas indígenas que fazem música, que são de descendência indígena e que fazem música contemporaneamente, que seja música tradicional ou que seja música contemporânea. E aí o meu disco se enquadrou lá nessa premiação e de uma concorrência a nível de mundo mesmo, ele foi selecionado e está concorrendo ao prêmio de melhor CD internacional no Indigenous Music Awards, que é o nome do evento que vai acontecer agora no dia 18, no dia 20, dia 18 em Winnipeg, no Canadá. Você vai estar lá? Eu vou. Com certeza, né? Se você é um homenageado aí. Eu vou estar. No Canadá, né? A cidade com o nome. Eu não sei ler. É, o Winnipeg. É melhor você ler mesmo. Aí você vai receber esse prêmio lá no Canadá. Vou. O que é uma loucura, assim. Para mim, Assis, eu decidi voltar para a nossa região por vínculo familiar. E desde que eu voltei para aqui, eu encontrei uma certa dificuldade de conseguir viver da minha música. Você vê, eu fiz em Petrolândia esse tempo todo que eu tenho 18 anos trabalhando profissionalmente com música. E eu fiz um show na rua em Petrolândia, uma única vez. Na minha cidade, Jatobá, tem muitos anos que eu não sou convidado para fazer um show na rua. Isso é uma coisa que, para a manutenção do artista, é muito ruim. Então, para eu conseguir trabalhar, eu tenho que sair. Eu tenho que viajar. Claro que, com o tempo, eu estou tentando mudar isso, né? Tentando fazer os meus vínculos, os contatos e me colocar também disponível. Eu acho que é uma falta de entendimento minha e uma falta de entendimento também por parte dos órgãos que são responsáveis por isso, que eu acho que a gente tem que somar. Acho que chegou a hora de encontrar esse espaço também aqui na nossa região. Eu sei que o tipo de música que eu faço não é o tipo de música do grande público, mas ela também atende a um público que gosta. E acho que dá para a gente fazer essa mescla e conseguir fazer um trabalho bacana, né? Como eu falei mais cedo aqui em off para você, eu estou com um trabalho agora muito bonito com forró tradicional. E é um trabalho que eu acho que pode abrir uma relação muito, muito boa com o público da nossa região. E acho que é também uma forma de me encontrar com essas pessoas que gostam desse segmento, que gostam de dançar. Inclusive você está convidado para o show que vai acontecer no dia 12 de maio agora, lá no CRIA, em Itaparica. Vai ser o lançamento desse trabalho. Que legal. Mas ele já está disponível aí no YouTube, está disponível através do
suamusica.com.br. Você pode fazer download gratuito, baixa direto no celular se quiser. As músicas estão bem bacanas. Eu convido a você e quem estiver nos ouvindo, assistindo, a conhecer esse trabalho. Ok, mas não deixa de ser assim um lado decepcionante, né? Quer dizer, um artista da terra tem que sair. Sim. Assis, ó, hoje, na verdade, você sabe que uma viagem internacional é caro. Eu estou dizendo assim, eu vou, mas porque eu estou acreditando nas possibilidades. Entende? Porque para mim é um investimento alto nesse momento. E eu atribuí essa responsabilidade aos órgãos municipais. Eu faço parte da comunidade indígena. A comunidade indígena é dividida nos três municípios: Jatobá, Tacaratu e Petrolândia. Eu achei que seria a coisa mais fácil chegar nesses lugares e dizer assim: olha, eu fui indicado a um prêmio internacional, eu acho que isso aqui. A gente sabe que toda gestão pública tem uma verba destinada à manutenção cultural do seu município. Não é possível vocês entrarem como parceiro nisso? E Tacaratu me deu uma resposta. Claro que eu achei que poderia ser melhor, mas eles fizeram o que eles puderam, como eles disseram. Eu também não posso entrar nesse mérito, porque eu não estou lá, não faço parte da gestão. Eles me atenderam como eles puderam, eu sou muito grato por isso, e acho que eles podem se utilizar disso de uma forma muito positiva, que é poder dizer que eles contribuíram para a manutenção cultural do povo do município dele. Petrolândia, eu não tive resposta. Eu encaminhei um ofício, mas ainda não tive resposta, então também não posso emitir muita coisa. E em Jatobá eu estou me encontrando hoje com a gestão de Jatobá para ver o que vai ser possível. Eu acredito que vai ser positivo, porque lá as pessoas têm um conhecimento maior, e eu acho que a sensibilidade da prefeita da nossa cidade é muito grande. É uma mulher sensível, muito inteligente, e ela vai com certeza entrar, ser parceiro nisso, porque as pessoas usam muito a expressão ajuda, sabe, assim, e não é ajuda. Ajuda, você ajuda quem não tem condições de caminhar, você ajuda um senhor a atravessar a rua, você ajuda alguém que está com fome. Não é o meu caso. Eu só estou colocando à disposição a minha arte em uma conquista para a nossa região. Sabe, não é uma conquista minha. Amanhã ou depois, claro, agora no final do ano, quem assistiu o Jornal Nacional me viu lá no jornal, pô, ficou feliz. Mas ninguém sabe a que custo isso tem. E quando a gente vai olhar, por exemplo, quanto custa um show de uma banda dessas conhecidas? 200, 300 mil reais. Esse dinheiro sai da onde, Assis? Essa pergunta eu faço quase todo dia aqui nesse programa. Esse dinheiro sai de onde? Por que que a gente não valoriza os artistas locais? Por que que as gestões não... Eu não estou dizendo que não tem que trazer. Acho que tem que trazer, sim. Mas por que que não tem investimento na cultura local? Você vê as pessoas que fazem artesanato, são desvalorizadas. As pessoas que fazem pintura, arte no geral, são desvalorizadas. Os grupos de teatro não têm investimento nenhum. Os músicos, os compositores, não tendo tocar, são obrigados a ter que ir tocar nos lugares para tocar por preço de... A banana é uma coisa muito boa. É barato, mas é muito boa para você usar. É muito pejorativo, sabe, assim? Você submeter um artista a ele tocar na noite por 50 reais para tocar 3, 4 horas, aguentando bêbado, enchendo o saco no ouvido, pedindo música. Tem lugares que você, às vezes você vai tocar, que eu sei disso por declaração de alguns amigos, que eles não oferecem nem água. Nem água. Até a água que você vai beber,
os caras. Quer dizer, eu acho que isso é uma... As gestões culturais, os secretários de cultura da nossa região, eles deveriam ter um pouquinho mais de sensibilidade e olhar mais para as pessoas, olhar mais para os artistas, porque o artista é um representante do povo. Infelizmente, ou felizmente, as gestões públicas, elas passam de 4 em 4 anos, ou no máximo de 8. Os artistas não passam. Você se lembra muito bem, ó. Petrolândia, cidade que um dia esse nome bonito se deu. Cara, esse cara foi embora daqui a quanto tempo? 30 anos, por aí. E olha a música dele. Eu tenho 37 anos. Quando ele foi embora, eu tinha 7 anos. E eu nunca morei em Petrolândia, mas é difícil eu estar aqui para toda semana eu não vir em Petrolândia. Eu tenho tios, eu tenho uma relação muito grande com Petrolândia. Veja, agora eu lhe pergunto, há 30 anos atrás, quem era o prefeito de Petrolândia, Assis? Há 30 anos atrás era o finado, o saudoso Itamar Leite. Pronto. Itamar Leite. Depois disso já passou vários. Vários, vários. Essa opinião sua aí, Jean, é minha há muito tempo. Eu toco nessa tecla, inclusive nesse programa. O quanto os artistas locais não são valorizados. A gente não é contra. Você falou uma coisa bem certa. Não, tem que trazer também. Agora nós estamos de fora. Tem que trazer. Agora, a gente fica triste quando, por exemplo, chega uma banda aqui, aqui ou em qualquer outra cidade e tal. Agora mesmo, São João. O que tem de cantores aí que não tem nem muito a ver com São João, que vão ganhar 300 mil em contrato, 400, 500. Enquanto isso, as prefeituras ficam pagando mixarias, né? Exatamente. Da região. E o que acontece? Esses artistas, quando vêm, ele faz uma série de exigências. Veja isso. Ele vai para um hotel que não é pago por eles. Eles exigem o melhor som, e eles estão certos, porque trabalhar com essa estrutura é a melhor coisa, um instrumento profissional, com equipamento profissional, acho que é muito bom, eles não estão errados, e nem quem proporciona isso para eles está errado também. Agora, na medida que você dá para eles, você também tem que dar para os outros. Aí, o artista local, quando vai tocar, tem que tocar espremido no palco, na frente, ainda achando que está fazendo muito, porque você está abrindo o show da banda famosa. Aí você toca apertado na frente do palco, você não pode passar o som, você toca sem passar o som. Assis, como que alguém toca sem passar o som, com 4 ou 5 instrumentos em cima do palco? Aí a luz não pode mexer, porque o artista grande, famosão, não deixa mexer, aí você faz, ou seja, você não faz uma apresentação. Verdade. Você não faz uma apresentação. Aí, diz, aí quando as pessoas assistem, não, aquilo é ruim demais. Porque quando o artista é famoso, entrou, o som ficou bom, a luz ficou bonita, e quando o artista daqui tocou, a luz era feia, o som era ruim, e ninguém... Claro, ninguém sabe quanto custa. Enquanto aquele cara, além de receber todos esses benefícios, ainda saiu do município sem gastar um centavo, levando 100, 150, 200 mil, 300 mil reais, o artista local ficou para aguentar a resenha dos caras no outro dia. Meu irmão, que show pai da porra que ele deu ontem. É verdade. E aguenta essa resenha e ainda aguenta a humilhação, sabe por quê? Porque não sei se aqui é assim, mas na maioria dos lugares, você toca hoje e só recebe... Quando Deus quiser. Quando recebe, né? Quando recebe. Quando recebe. Enquanto isso, o artista de fora já recebe uma bolada antecipada. 50%, né? Ele não 50%, sobe no palco. Né? Ele não sobe no palco sem não ter o valor dele depositado. Aí depois sai com a outra bolada e o artista da terra que não recebeu, todo dia tem que bater em gabinete. É. Né? E telefonando para o secretário de cultura, que não atende o telefone e não retorna, e ainda acha que a gente, os artistas aqui estão errados.
Ok, são 8 horas e 46 minutos. Essa foi a primeira parte da entrevista. Daqui a pouquinho a gente volta com a segunda parte. Eu quero que... Vamos falar um pouquinho do seu novo trabalho, né? Isso. Do seu novo... forró, né? É um forrozinho. Daqui a pouquinho falar do seu novo trabalho na segunda parte da entrevista. São 8 horas e 46 minutos aqui em Petrolândia.